Vai Pacheco pra cima deles. Linda, Pacheco. Depois de a gente ser eliminado da Copa do Brasil e começarmos muito bem a Libertadores, no episódio de hoje a gente tem o começo do Brasileirão, será contra o Bahia. Outros times começaram muito bem a Libertadores, como o Fluminense, foram o Talleres de Córdoba, deixando o Palmeiras com um ponto para trás. Atlético Paranaense, San Lorenzo, Boca Juniors, Internacional, Deportivo Cali e River Plate. É, rapaziada, como vocês viram, a gente começou muito bem a Libertadores, foi eliminado na Copa do Brasil. E vamos ver quem foi o campeão da Copa do Brasil? Bom, rapaziada, campeão da Copa do Brasil não foi nada mais, nada menos que Santos, que nos eliminou por 1-0. Depois goleou o Vasco da Gama e depois foi o campeão contra o Palmeiras num jogo muito pegado, 6-4. Bom, rapaziada, hoje tem estreia contra o Bahia. Bahia de Cleison, Gilberto, Rodriguinho. Vamos ver como é que tá o time. Diego tá mal, né, fisicamente. Então hoje a gente não vai de Diego, hoje a gente vai de Jean Lucas, de ligação, 2 meses de ligação? Sim, 2 meses de ligação. Pacheco, hoje tu joga, Pacheco, tu dá uma chance, tá com o overall baixo, mas tu joga. É isso, mano, time tá escalado pro jogo, Muriel, Felipe. É isso, cara, pra cima do Bahia, que tem Rodriguinho como capitão. Bahia é um adversário difícil, mas não é pra ter medo não, rapaziada. Torcer vai apoiar a gente, então pra cima deles, tá ligado? É, mano, me dá um cara falando aí uma linguagem. É a nossa primeira vez jogando com a nossa torcida no Brasileirão nesta temporada. Por isso, façam valer o ingresso aí. Lembrem-se, façam que ele entre no nosso jogo. E Thiago Silva, apoia aí o Fusão que a gente consiga essa vitória, porque tu é o capita, Thiago Silva. Tempo ver aqui se o capitão tá com o Thiago Silva, né? Mas se não tivesse, aí é até um furo aqui, velho. Mandar aquele salve para o Welton. Não, peraí. Welton, Welton. Salve, mano. Olha o Igor Abelo, Jean Lucas, Muriel, Michael. Rodrigo Molhedo parado olhando para a câmera. Pacheco tocando a bola. E vou deixar uma pergunta no ar, rapaziada. Por isso que é muito importante assistir o vídeo todo, hein? Que aí eu sempre deixo perguntas, aí vocês me respondem nos comentários, dou uma olhada, tá ligado? E aí, a pergunta é a seguinte: Fernando Pacheco merece voltar a ser titular? Porque na temporada passada, que pra quem não lembra, ele brilhou muito com a gente. Teve setinha brilhante, vai e tal. Brilhou muito com a gente, então. Fernando Pacheco merece voltar a ser titular, rapaziada? Porque eu contratei outros jogadores aí. Michel, liga lá. Ah, não, mano. Bola muito forte pro Pacheco. Michel, liga lá. Pacheco. Ai, Pacheco. Tem que chegar nessas bolas, hein? Gilberto. Não, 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 não. Acabou o primeiro tempo. Isola, acabou o primeiro tempo. 0-0, cara, o joguinho tá chato. O joguinho tá sonolento. Bom, rapaziada, tá o Jean Lucas de meio atacante. Edenilson de meio atacante. Vou pro segundo tempo, por quê? O jogo tá meio sem chance, tá ligado? Everaldo. Ai, Edenilson. Passa, Michael. Pô, Michel, demorou pra caramba pra passar, né, filho? Michel demorou um século pra passar, né? Fred, Fernando Pacheco. Viu a entrada? Lindo toque do Pacheco. Vai, faz, ó, Michel. Na moral, Michel, fiz a jogadinha certa, cara. Cortei pro canto pra tu bater bonito. Mas tu não bateu bonito. Everaldo! Hoje tem gol do Everaldo, tem. Hoje tem gol do Everaldo. De esquerdinha ele não perdoa. Hoje tem gol do Everaldo, meu parceiro.
Que paulada, que precisão. Ah lá, maluco, os caras até aqui, ó, atrás, se ele bamba pra caramba, velho. Cortou bonito, Veraldo, ó. Ó, estilo. Depois ele parou, olha pro goleirão, o goleirão olha pra ele, ele bateu colocado e falou: eu sou o cara. Vai Pacheco pra cima deles. Linda, Pacheco. Vai loucura, Fernando Pacheco. Olha aí, mano. Moleque folgado, tira a onda. Vai, Pachecão. Manda aquele sorriso teu, moleque. Boa. Menino sorridente. Hoje tem gol do Pacheco. Hoje tem gol do Everaldo. Um toque do Fred pro Pacheco. Pacheco dominou. Bateu bonito, tá lá. Regis, Gilberto. Boa, Rodrigo Moledo. Acabou, acabou. Boa, mano. Começar o Brasileirão com uma vitória assim importante. Tanto que, se eu não me engano, a gente começou o Brasileirão passado muito mal, né? Perdendo. Aí, Pacheco. Bom, rapaziada, a tabela tá bem bolada, né? Todo mundo com 3 pontos ali, os com 1 ponto e outros com 0, né? A vitória na partida de abertura fez a tua imprensa ficar doidinha, doidinha. Espero que a gente consiga esse impulso, esse é o objetivo, pra cima deles, vá pro vá. Gol no começo garante vitória, Leonardo Gomes está de saída, ansioso para o jogo do Barcelona, Sporting Clube. Bom, rapaziada, Thiago Heleno aceitou. E o resultado da observação acharam mais 2 jogadores. Então, o que eu posso fazer? A gente fecha com o Thiago Heleno, rapaziada. Vende aquele zagueiro ali, o Luan Freitas, eu acho. Aqui, ó, Luan Freitas. Não, renovar o contrato, não. Não quero renovar o contrato, não. A gente vende o Luan Freitas. Luan Freitas vendido. E aqui o Calegari, eles também mandaram a proposta. Não vejo muito potencial no Calegari também, então o Calegari a gente vende ele também. Bom, rapaziada, agora a gente volta para a Libertadores. Viajamos lá pra onde o Barcelona Sporting Clube lá mora, tá ligado? Não sei onde é, não. Hoje o Diego volta a atuar, rapaziada. Pacheco neles, é isso aí. Pra cima, mano, do Barcelona Sporting Clube, né? Vamos usar nosso quarto uniforme aqui, ó. Dar um brusinha. Bonitinho o uniforme que o Fluminense lançou. Pra cima deles. Bom, rapaziada, a única troca que eu fiz foi botar o Diego. E vou mandar um salve para a Letícia Ereigado. Vamos lá, mano. Deu cara na bola, rolou o jogo. Ai! Filho, tu driblou pra lá, driblou pra cá, xingou pra lá, xingou pra cá. Ah, não. Falta dele. Tá bom, pelo menos parou a jogada, desse time meteu o ataque. Diego, bola veio pro Fred. Fred dominou, tocou no Pacheco. Pacheco gingou, tocou no Michael. Michael corta pro meio. Toca no Diego, Diego. Opa, falta no Diego. Falta no Diego. Daqui dá pra bater, daqui dá pra bater bem. Diego, vai, Diego. Eita, não, não, Diego, não. Mano, eu pensei que foi, era o Diego, quando eu vi era o Flash que tava na bola, velho. Michael. Fred! Hoje tem gol do Fred, coraçãozinho. O meu titular, tá? Só pra deixar aqui, ligado. Porque o Jonas já perdeu a vaga, ele chegou pra ser titular, mas. Ah, nesse momento ele está sendo reserva, porque fez péssimos jogos, não metendo nenhum gol. Dei várias chances para ele e ele teve a oportunidade, mas desperdiçou. Então, Fred volta a ser meu titular e faz mais um fusão, né? Opa, vai girar, vai bater. Cara, essa giradinha é a pior giradinha que tem. Essa daí é a típica jogada do Fred, rapaziada. Pra quem só quem assiste a série, desde lá da temporada passada, vai saber qual é essa jogadinha. Jogadinha do Fred, que é cortar pro lado e bater pro gol. Boa, toque. Viu a entrada do Fred, mas Fred. Terminar o jogo. Vamos lá, Edenilson, Michael. Ai, tentei sofrer a faltinha ali, mas não sofremos.
Terminou o jogo, mais uma vitória agora contra o Barcelona Sporting Clube. E a gente saiu muito bem, né, com essa vitória, muito bem mesmo. Ó, rapaziada, o Júnior goleou o Alianza Lima, então o Júnior tem chance de passar ainda, né? E a gente, na próxima rodada, a gente pode garantir a nossa vaga na Libertadores com um empate, não é mesmo? Até um empate. Então, tá bom. Vitória apertada, ansioso para o jogo contra o Avaí. Apelido de Everaldo, Elo Matador. É, mano, dá um apelido aí para Everaldo, tá ligado? Meu Deus do céu, mano. Bom, rapaziada, vamos lá então, mano. Edenilson. Edenilson, vamos ver, o Diego. Diego, hoje tu joga de meio atacante aqui. Meio atacante. Bom, Edenilson, você tá meio. Sei lá o quê, né? Vamos lá, cara. Fredão, Pacheco. Pacheco, mesmo tendo o Feral baixo de segundo atacante, rapaziada, ele é o meu segundo atacante, porque ele tá jogando muito bem nessa posição. Vamos lá, mano. Felipe. Não, bota o Miguelzinho hoje na reserva. Miguelzinho. É isso, rapaziada. Vamos lá pra cima do Avaí, que tem o Valdívia. Meia esquerda, 74 de overall. Não sei se é a posição dele é normal, mas tem, pelo menos. Tem um Adrian ali também, né? Ah, mano, bons jogadores também. Jogo no estádio da Ressacada. Bora lá, rapaziada. Valdir. Opa! Ah. Entrou, vai entrar aqui, ó. Vai entrar aqui. Cuidado! Vai, sai daí, Muriel. Sai. Ah, não, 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 não. Não, cara. Ah, não, mano. Tomar o gol pra Havaí. Ah, velho, que cagada, mano. Que confusão. Entrou? Entrou, Michael pra fora. Ah, para, mano. Rapaziada, como a gente tá tomando 2x0 aqui na Ressacada, eu vou meter o 4 atacante lá, ó. Vamos meter 4 atacantes. Aqui, ó. 1, 2, 3. Bora de 4 atacantes, rapaziada. Bololô lá, mas vamos, tá ligado? Vamos. Ai. Não, velho. Mano. Ah, mano, último lance do jogo, a gente não vai ter sorte, não, vai? Vai ter sorte? Vai, falta, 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 falta. Pode ser, rapaziada. Pode ser um empate. Pode ser um empate. Último lance do jogo. Pode ser um empate na Ressacada. Não, Fred, quase que bati de novo com tu, hein, Fred. Diego na cobrança. Diego, faz o teu aí. Comemora. Ah, mano, logo agora, na moral. Logo quando eu preciso muito desse gol, o gol não sai. É, rapaziada, encerra o episódio de hoje. A derrota contra o Avaí. Ai, mano. É. Derrota contra o Avaí, protegido, Jean Lucas. O Kaká recebeu uma proposta do Paderborn. Rapaziada, um jogador nosso bem ruinzinho recebeu uma proposta do Paderborn, time lá da Alemanha. A gente pede ali a taxa dele. É, ele não vai chegar muito viral, não. Mas se eles quiserem levar, leva, tá ligado? Tem muito, não. Se eles quiserem levar, eles levam. Bom, rapaziada, só não fechamos esse episódio com chave de ouro por causa dessa derrota, hein? Só por causa dessa derrota. Próximo episódio, a gente decide se a gente vai se classificar para Libertadores ou não, porque o empate nos classifica. E também tem jogo contra o Internacional, um grande clube. Bom, se você gostou do vídeo, mano, divulga para aquele seu colega que gosta de um PES, que gosta de um FIFA, que gosta de algum jogo de futebol, mano. Divulga para ele, tá ligado? E se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sininho pra você não perder um Master League, um Mostrelato, os experimentos. E é isso, mano. Tiaguito foi. Ah, e outra coisa, não esquece de deixar o like não, hein?